cada 8 europeus vive numa zona em risco de inundações. A revelação é feita pela Agência Europeia do Ambiente, que alerta para o impacto das alterações climáticas em todo o ciclo da água, incluindo as secas e os incêndios florestais. Em 40 anos, as inundações já fizeram mais de 5.500 vítimas e o perigo parece maior do que nunca. A lot of the economic activities in Europe are still based in floodplains. For example, about 15% of industrial facilities across Europe may be based in floodplains. Of course, also infrastructure such as wastewater treatment plants are located further downstream, and over a third of them in Europe are located in floodplains. De acordo com o relatório, 11% dos hospitais europeus estão também localizados em zonas de alto risco. A seca e as ondas de calor também ameaçam a qualidade da água, aumentando a concentração de poluentes. Em conjunto, estes fenómenos ameaçam o acesso da população à água, afetam os sistemas de arrefecimento das centrais nucleares e afetam também a agricultura. Of course, the main consequence is that it affects the agriculture and the food production. In 2022, we've seen really drop in production of maize, of corn, of olive oil, for example, especially in southern Europe. And it's estimated that around 9 billion of euros every year are caused by the losses caused by droughts in agriculture, public water supply and energy sectors. A Agência Europeia do Ambiente apela a todos os implicados que limitem o crescimento das zonas de risco. Sugere soluções inspiradas na natureza, como a plantação de árvores para reter a água ou a reutilização da água tratada e a criação de um sistema de alerta mais eficaz. Intermarché Universal, há 50 anos no centro da comunidade. Grande frescura de frutas e legumes, especialista no corte de carne. Enchidos da Casa, Queijos de Portugal, o maior supermercado português no Quebec e mais completo em produtos portugueses. Intermarché Universal, ao serviço dos portugueses desde 1968.
situado na Montreal e canto com o colonial. Salão Edith. Bom serviço, competência e qualidade. Especializado em corte unissexo. Styling, coloração e penteados para casamentos e eventos. Olá a todos, continuamos a dar relevo à chegada dos portugueses ao Canadá. Os 70 anos têm mostrado histórias fantásticas. Conheça mais esta de Helena e Leonardo Aguiar. O meu nome é Leonardo Aguiar, sou natural da freguesia de Ginetes, da ilha de São Miguel, e emigrei para o Canadá no dia 3 de outubro de 1970. Eu me chamo Helena Matos. Nasci na Candelária, ilha de São Miguel. Cheguei ao Canadá no dia 15 de dezembro de 1968. Tu que partes, meu irmão, para longe do teu país, ouve bem esta canção, que ela te faça feliz. Atrás fica a lembrança do cheiro a rosmaninho e dos tempos da criança passados lá no cantinho. Lá vai. Sra. Dona Helena e Sr. Leonardo Aguiar, obrigada de nos acolher no vosso cantinho. É com muito prazer. Quem é que chegou primeiro ao Canadá? Fui eu. Em que dia foi? No dia 15 de dezembro de 1968. Cheguei muito jovem. É verdade, é verdade. E o Sr. Leonardo chegou quando? Cheguei aqui ao Canadá em 1970, no dia 3 de outubro. Após a minha esposa ter feito um casamento civil por procuração, que foi o meu pai que me apresentou a minha esposa no registro civil de Ponta Delgada, e eu resolvi, enquanto fazia o meu serviço militar, resolvi todos os papéis que necessitava, porque eu tinha muito conhecimento lá e só faltava marcar a passagem para vir para o Canadá. Nessa altura, informei a minha esposa, porque ela queria ir casar lá, pela igreja, e então ela resolveu, e duas semanas depois cheguei lá à ilha de São Miguel, fizemos o casamento pela igreja, e marcámos a passagem para vir juntos para o Canadá no dia 3 de outubro de 1970. Aliás, saímos da ilha de São Miguel no dia 1, mas com uma grande tempestade que houve na altura, ficámos em Santa Maria 2 dias. Só saímos de lá no dia 3 de outubro e chegámos aqui ao Canadá no dia 3 de outubro. E vinham muitas pessoas para o Canadá quando o senhor veio? Tinha algumas pessoas, mas vinha muita gente, porque o avião ia sempre de Lisboa para Santa Maria, e depois de Santa Maria que vinha para aqui. Vinha muitas pessoas de Lisboa e algumas pessoas da ilha de São Miguel e das outras ilhas também. Vinha 260 e tal pessoas, o avião vinha completo. Como é que era aquilo? Era como é hoje em dia? O quê? O avião, toda a mecânica e toda
a assistência que eles prestam era como... Como hoje? Como hoje? Eu não sei hoje, porque já não viajo há muito tempo de avião, mas no tempo era servido as refeições e tudo, que hoje já não fazem como faziam antes. Qual é a diferença? A diferença é que as passagens são mais caras e eles fornecem menos coisas. Exatamente. E a sua dona Helena, quando chegou, como é que achou o Canadá? Diferente de Portugal. Sim. Não é como hoje em dia. E fui parar para Toronto porque estava muito mau tempo aqui. Cheguei no mês de dezembro. E depois já que vim para Montreal. E gostou? Não muito. Não. Não. Estava frio nessa altura. Ah, estava. Muito frio. Com sapatos de Portugal. Não é fácil, mas não. E quando chegou então, como é que foi? Preparar a sua casa? Dê-nos um bocadinho. Como é que foi? Porque nós chegamos a um país estranho. Há sempre o começar, não é? Como é que é? É bem estranho, porque vim de uma aldeia da Candelária, muito diferente quando se chega aqui, não? E quem é que a ajudou para se instalar e tudo isso? Quem foi? Os meus tios e tinha o meu pai. Quem eram os meus tios? O meu pai veio na segunda imigração. Ah, bem, muito bem. Ah, como se chamava o seu pai? Manuel. Manuel de Matos. Muito bem. E trabalhava no INEPEC, na Canadiana Nacional. Então, está-me a dizer que o seu pai veio quase na primeira imigração? Na segunda. Na segunda, quase na primeira. Eu tinha 4 anos quando o meu pai veio para o Canadá. E então, ele chega aqui e vai deslocado para o INEPEC? Foi trabalhar para o INEPEC. E fazer o quê? Trabalhava nos comboios. Era na CN. Na CN. E vocês eram quantos filhos? Sou eu e a minha irmã. E você deve conhecer a minha irmã. Quem é a sua irmã? A Maria, que trabalha na Caixa Portuguesa. Ah, muito bem. Ela é muito familiar. Então vocês têm uma grande história de vida. Quais são os sentimentos que a senhora nos possa expressar quando o pai estava distante? Porque ou está no INEPEC, vocês estavam com ele ou estavam não. cá? Não. Vocês estavam cá, não, não é? Eu era tão miúda que perguntavam quem era o meu pai e dizia que era o meu avô. Porque fui mais criada com o meu avô. Yeah. E o seu avô dava-lhe muita atenção, ou ajudava? Quem era o seu avô? Era o pai da minha mãe. Como é que se chamava? João Roque. Mas muita boa pessoa. Eu penso que se não há um santo lá em cima, não há dentro. Eu gostaria de desenvolver um bocadinho esta conversação com a senhora, visto que o seu pai é dos primeiros, e já falo com o senhor Aguiar. O vosso pai vinha de quanto em quanto tempo a Montreal para ver a família? Todos os anos. Uma vez por ano? Todos os anos. Ah, ok. E era muito tempo que passava com vocês? Duas, três semanas, o tempo das suas vaganças. E chegava? Chegava. O que é que ele contava? Do seu trabalho. Era difícil? Não. Ele dizia que era difícil, não. Havia muito frio. Era uma mãe que gostava muito, era do dinheiro. A sua rainha era a dólar. Ele gostava. Eu gostava. Ele fez... amelhou dinheiro para ter alguma coisa em Montreal? Comprou casas? Comprei duas casas aqui e comprei um grande terreno lá na Candelária. Bem, ok. E quando ele vinha cá, quais são as memórias do seu pai quando ele vinha e depois vinha embora outra vez? Ficava a saudade. Sim, mas não é? Estávamos habituados, porque desde os 4 anos não fui criada sempre com ele. Era com o avô, não é? Era com o meu avô. Yeah. E a mãe? Como é que a mãe se organizava para fazer tudo isto? A minha mãe era uma mulher de guerra. Era? Ela fazia de pai e mãe. O que é que ela fazia? Era costureira. Era costureira?
Fazia roupinhas? Olá. De roupas de mulher e homem. Homem e mulher. Ah, bem. E então fazia de homem e mulher calças, saias, vestidos? Tudo. Antigamente era mais habitual se ver uma menina vestida de vestidinho e saias? Ou as calças já se usavam? Ainda não, pois não? Não se usava nem ainda as calças. Estava no período da mudança. Okay. E a senhora gostava mais o quê? Era vestidinhos que a mãe tinha fazia? É, muito mais feminina. Gosta mais? Uhum. Olha, e o que é que a mãe fazia na casa? Era ensinar-vos? Porque eram duas filhas, não é? Como está a dizer, a Maria, que nós gostávamos muito de vê-la na caixa. Tínhamos uma boa educação. Sim. E principal. E frequentar a comunidade, não era? Ela era uma pessoa que gostava de sair, mas gostava de estar muito em casa também. Não era assim uma pessoa de festas. Ia, mas gostava de voltar sempre para casa. Então, quais festas é que vocês iam? Ao Santo Cristo? Santo Cristo. Gostava do Santo Cristo? Gosto. Antigamente era diferente. O Coração de Jesus. Nota o Espírito Santo. Havia muitas diferenças de hoje, Sra. Dona Helena? Não, agora é menos pessoal. Já não é tanta gente que se junta. E é diferente? Naquele tempo. É diferente como se faz? Um bocadinho. Uhum. E o seu pai, em que é que ele foi útil para o desenvolvimento dessas festas? Monetariamente ajudou a comunidade? A senhora ajudou era no INEPEC, era lá que ele frequentava mais. Sim. E quantos anos ele lá teve? Olha, ele esteve. Ele veio para aqui com 27 anos e ele morreu aos 65. Sempre lá teve? Sempre, até a sua reforma. Uau, que saudade. E morreu de câncer, porque ele trabalhava na companhia da CN e fazia outros trabalhos fora. E os outros trabalhos que ele fazia, trabalhou com amianto. Ah, e apanhou amiantose, o câncer dos pulmões. E ainda hoje, em Portugal, é uma luta para que o amianto não seja presente, e aqui o Canadá trabalha nesse sentido, que é muito perigoso. É algo que faz muito mal ao nosso corpo. E ainda tem muitas escolas aqui que têm amianto. Exatamente, e há escolas em Portugal que ainda têm, na sua construção, o amianto, que é extremamente perigoso. Perigoso, né? Uhum. A senhora, quando o paizinho chegava, era uma festa em casa? Sim, mas a gente ficava. É, abraçava. É, não é? Mas o laço que criou com o seu pai e com o seu avô era diferente, para que a criação é catito. Sim, mas era mais forte com o avô. Era, porque era pai. Estava lá sempre. Uhum. E dois, todos os dias rezo para os meus pais. Claro, claro. Mas os seus avós, ou por aquilo que disse, o Sr. Roque foi alguém muito, muito especial no amparo e o equilíbrio da família. Sim. Porque apesar do seu pai estar longe e conseguir enviar dinheiro, porque, como disse, gostava de dinheiro. Mas faltou, ele sempre. Ele pôs-me lá a estudar e tudo. Quando eu estava lá, eu fui para a escola industrial. Ah, esteve no INEPEC? Não, em Portugal. Ah, ok. Então quer dizer que até chegar, o vosso pai era sempre a enviar dinheiro e mesmo depois, quando vieram, porquê que decidiram vir? Porque havia tanta gente a vir para aqui, pensava que era melhor do que Portugal. Mas se fosse hoje, eu não vinha para aqui. Não vinha? Não. Não. Porquê? Porque lá é mais bonito do que aqui, eu acho. O ambiente e tudo aqui, nós já estamos sempre num pé só. Uau! Foi o maior erro que eu fiz na vida, vir para o Canadá.
Senhora Guiar, aproveito agora para falar também em relação à sua chegada. O senhor chega, a sua esposa já cá estava, há uma ajuda, é mais fácil. Em que a sua esposa ou o seu sogro foi importante para conseguir segurar-se melhor para começar a caminhar? O meu sogro era uma pessoa especial. Quando telefonei para ele e quando escrevi para ele a dizer que a gente ia casar, ele disse, bem, se vocês resolvem casar, não vão casar comigo, vocês casar. Ele era uma pessoa assim, ele era uma pessoa desse género. Mas quando eu cheguei aqui, fui atrás de um time que era farman na construção, ok? Era farman de uma gangue de asfalto. Okay? E eu fui pedir para trabalhar e ele ficou com medo porque eu nunca tinha trabalhado na minha vida lá. Eu fui para a escola industrial e tirar o meu curso de formação e depois disse, fui como militar, entrei para a banda militar dos Açores com 17 anos até a idade de 21 anos. Tive que ser emancipado, com 17 anos era menor, tive que ser emancipado, meu pai assinou para me emancipar e entrei para a banda militar. Tinha-se que fazer uns exames na altura para entrar para lá, para a banda militar, passei os meus exames e então vim para aqui, para o Canadá, e fui atrás desse meu tio, como estava a dizer, meu tio Adeline, a guiar, que era farman, para pedir trabalho. Ele ficou com medo de me meter lá, porque eu nunca tinha trabalhado. Ele disse, vem-me deixar mal aqui. Mas, finalmente, ele sempre concordou e fui trabalhar para lá. Fui trabalhar para lá, mas como era o último a entrar, era o primeiro a sair. Trabalhei pouco tempo, trabalhei umas e poucos dias, não tinha direito à sua somagem, ou seja, o seguro de desemprego. Então, eu morava na altura na Rua de Lute, eu nunca mais me esqueço, no apartamento 108 do bloco 210. Nunca mais me esqueço na minha vida, porque era cheio de baratas e ratos e a minha mulher gostava muito de baratas já, e ratos. Fala-se hoje de ratos e nessa altura já havia ratos. E baratas, e a mulher gostava muito de baratas e ratos, quer dizer, assim que havia um rato, subia as paredes. E então, encontrei um senhor num setor que fomos de comidas, encontrei um senhor que era da freguesia Ginetes, é Várzea, mas Várzea e Ginetes são a mesma freguesia, e ele disse, senhor, procura trabalho, senhor Leonardo, porque eu conhecia-me bem, eu disse, sim, senhor, procura trabalho, porque eu trabalhei com o meu tio, mas foi pouco tempo, e não tenho seguro de desemprego, não tenho nada, e ele disse, ah, vem-te comigo, e eu disse, onde é? E ele disse, é no canto da Peel Street, Cusherbrook, o hotel que tem lá que se chama Hotel Sonesta. E eu disse, sim senhor, lá apareci, e então ele apresentou-me o chefe do hotel, que era o Monsieur Pancala, nunca mais me esqueço o nome dele na vida. Qual era a origem? Bloch. Ok? E ele pôs-me a lavar a louça numa máquina, mas era eficiente, aprendia depressa, era eficiente, e comecei a trabalhar, e ele quando vi que era eficiente e que fazia o trabalho como deve ser, com banquetes de 600 e de 700 pessoas de judeus na altura, ele despediu o tipo que lavava os tachos, ou seja, as caçarolas, como é que lhe chamam, e é que fazia os judeus. E ele disse assim, filha da mãe, está a se aproveitar de mim. Eu disse, já o arranjo. Assim que chegou a uma certa altura, na passagem do ano, de 1970 a 71, eu peguei no avental, tirei o avental, pus-lhe no braço e disse, o trabalho é assim. Já não levo mais lenço aqui. Pois, mas eu compreendo, mas no seu trabalho, o senhor o que é que apercebia com aquela forma de vida que era no tempo e hoje como é que é? Há muitas diferenças que o senhor notava, muito luxo. Eu chorei muitas lágrimas quando a lavar a louça lá, porque era uma pessoa que... Era duro para as mãos, não é? Não, não é questão de ser duro, a questão é que eu nunca tinha trabalhado e vim para aqui lavar louças de porcarias, okay?
Anyway. Mas era o dinheiro, não era? Chegou a uma certa altura que eu disse, bom, já chega para mim, peguei um avental, pus nos braços e já não trabalho mais aqui. Fui-me embora. Mas eu tinha comprado um carro, porque quando eu fui trabalhar com o Meti, eu tomava as caminhonetes para ir para, para Laval, e a caminhonete chegava até o Parque Belmonte, eu tinha que descer aí no Parque Belmonte. E depois, quando descia, tinha que fazer a pé até à 9ª Avenue, que de Laval, tinha que fazer a pé. E meti, saía para o trabalho, porque era para ir com o meti, meti, saía para o trabalho às 5 horas da manhã. Eu tinha que sair de casa às 3 horas da manhã, era uma coisa séria. E meti disse, ah, porquê é que não compras um carro? Eu disse, eu gostava de o comprar, mas eu não tenho dinheiro para isso. Ele disse, empresta o dinheiro. E comprei um carro de 2.500 dólares da altura que meti e me emprestei, que era um Pontiac Parisienne, de 1969. Era um bom carro. Então era um bom carro? Era um bom carro. Nunca mais me esqueço, foi o primeiro carro que eu tive aqui no Canadá. E então, com esse carro, um dia, eu fui buscar a minha esposa, que trabalhava na altura no Paris Star. Okay? E eu fui buscar a minha esposa e o senhor que estava de ser na altura, que se chamava Leslie Gatman, que era o patrão do Paris Star, disse, o que é que fazes aqui, pá? E eu disse, estou à espera da minha esposa, vinha buscar. Disse, quem é a tua esposa? A Helena Aguiar. Ah, conheço bem, a Helena Aguiar. Disse, sim, senhor. E tu queres trabalhar para mim? Estás trabalhando? Eu disse, não, senhor, não estou trabalhando. Mas depende do dinheiro que se me paga. Foi louco. Porque já me desenrascava bem no francês, porque na escola industrial aprendi um bocado de francês. Sim, sim, sim. E disse, depende do que é que se me paga. E ele disse, ah, não tem problemas. Aqui eu vou começar contigo com 2,5 dólares. E fiz logo as contas, isso, 2,5 dólares, o meti era 4,3 dólares na construção, para trabalhar 4, 5 meses, aqui trabalho 12 meses por ano, como vamos mais trabalhar aqui? Falou, e disse, sim, senhor, quando é que posso vir? Ele disse, na segunda-feira apresenta-te aqui. Quanto tempo é que o senhor lá teve? 16 anos, já. Trabalhaste bastantes anos. 16 anos que eu trabalhei no Paris Star. Gostou de lá estar? Sim, porque foi lá que eu fiz a minha vida, porque chegou uma certa altura que o patrão de Paris Star disse, tu ganhas mais dinheiro do que aqui, porque ele é que me pagava, ele pagava-me um tanto que à hora e dependia do material que eu fazia, quanto mais material eu fizesse, mais ganhava, uma percentagem, porque eu cheguei a trabalhar para 9 companhias diferentes no Paris Star. Eu comecei com uma máquina pequena de tubular para fazer o setting ao material. E qual era o material? O que é que fazia? Tudo, fazendas, todas as qualidades. Mas era tubular. Essa era uma máquina pequena. E tecelagem, não era? Era a parte da tecelagem. Eu não fazia tecelagem. Mas era a parte de onde está constituída a tecelagem, onde tem a mecânica de alinhamentos, das linhas e tudo isso. Não, a minha situação era bem tratada, eu não trabalhava nessa secção. Não era nessa secção? Não, eu trabalhava na secção de definição de material, estabilizar o material. Controlar, vá lá, a parte final. Estabilizar o material. Muito bem. Eu trabalhava com o Felix Renzo, que era um italiano, que me mostrou essa máquina, e acabam de 2 semanas, eu trabalhava como nada fosse na máquina comercial. E o patrão passa lá um dia e disse, então como é que vai? Ele disse, não posso dizer nada, você pergunta ao Bolsa Geral, que ele vai dizer. Ele foi falar com o Bolsa, o Bolsa não sei o que é que lhe disse. Ele disse, olha, vê ter comigo, disse, estou pensando em fazer, comprar uma máquina e meter no basement do edifício, uma máquina muito grande que toma o comprimento de tudo o edifício. Eu disse, não tem problemas. E ele disse, pedir um favor, tu vais para lá e trabalhar com os senhores que vêm montar aqui a máquina, porque aqui vem tudo em peças e vais ajudar a eles, dar as peças que é preciso e a ferramenta que é preciso. E eu depois tu vais aprender a trabalhar na máquina. E disse, não tem problemas. Assim foi. Comecei com o homem lá a trabalhar, que montei a máquina, depois da máquina estar montada, ele ensinou-me como é que se passava o material, os calores, porque aquilo trabalhava com certas temperaturas, aquilo ia de 150 a 500 graus
centígrados. Uma máquina antiga, não é? Já... Não era muito antiga, mas já moderna. Sim, mas neste tempo essa máquina hoje em dia se calhar está desatualizada ou ainda é funcional, não sabe? Já não existe, parece. Já não existe. Já não existe. Exatamente. Mas a máquina ainda hoje, a Framatex ainda hoje existe, essas máquinas. Yes. E até ela ensinou-me a trabalhar, em 2 dias eu tive meu conhecimento da máquina. E tomava apontamentos de todas as coisas que fazia. Cheguei a trabalhar para 9 companhias diferentes, não era só para o Paris Star, era outras companhias que iam levar materiais para lá e ia fazer o heat setting, quer dizer, a estabilização do material. Porque aquilo, dependente do material que a gente usava, podia ser polywall, podia ser poliéster, tudo temperaturas diferentes. Tudo temperaturas diferentes. E a gente tem que estabilizar o material. Estabilizar o material, o que é estabilizar o material? Já lhe explico. Se o material não for estabilizado como deve ser, depois de ser, por exemplo, os casacos, os vestidos, ser feitos, e quando é lavado, o material encolhe, outros estica. Quer dizer, a gente tem que estabilizar. Tem que ter o seu tempo necessário para o controle final. Exatamente, estabilizar o material que é para ficar em condições. Sabe, o senhor, que eu também tive ligado ao têxtil. Ok. E é muito importante, é de uma beleza, o mundo têxtil não é beleza. É, não é, seu Leonardo? É qualquer coisa especial. É lindo. Mas eu achei engraçado uma vez, um senhor da companhia Artitex, que comprei material que vinha da China. Ok? E o material tinha imprimido elefantes, mas o elefante parecia-se um lagarto. Não funcionou. Quer dizer, funcionou, o material veio tudo para o Canadá, os rolos e tudo. É isso. E o gajo veio tudo comigo. Uhum. E, primeiro foi com o patrão, e o patrão disse, olha, vai lá abaixo ter com esse rapaz assim, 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 que ele vai ver o que é que pode fazer com isso. Ele trouxe-me um rolo. E comecei a olhar para aquilo e disse, bem, isso parece um lagarto. Ele disse, não, mas isso passou um elefante, não sei o quê. Eu disse, o senhor quer fazer um elefante? Disse, vou experimentar. Peguei no rolo, mandei-lhe lavar outra vez o rolo, okay, passar nas máquinas uma, alta, uma lavagem. A alta temperatura. Então, e depois, ele trouxe para a minha máquina, eu meti-lhe na minha máquina, encolhi-lhe em cima da largura, estiquei-lhe em cima do comprimento, estava-se a temperatura... Fiz uma cirurgia. A temperatura de 350 graus, passei louro. E depois, quando o material estava pronto, estava-se, eu disse ao patrão, olha, chame lá o senhor da Titex, lá, como, já fiz o rolo, a ver se lhe agrada. Ele foi lá, ver o coisa, ele disse, agora já parece um elefante, pá. E tem 360 rolos desses, e se vai-me fazer isso? E disse, eu faço, mas agora o preço, o patrão é que vai dizer quanto é que vai custar isso. E assim foi. Eu disse ao patrão, isso foi lavado, foi estabilizado outra vez, a temperatura de 250 de calor, agora você faça o preço ao senhor para os rolos todos. Já fiz o preço, estava-se. E a coisa marchou. Eu trabalhei muito naquela fábrica. Ganhei muito dinheiro. Depois aqui começou com uma história muito engraçada. Começaram a meter lá o sindicato lá dentro. Isso é que é complicado. Aí o patrão sonhava comigo de noite. Assim que ele chegava à fábrica, era logo Leonardo Aguiar, o ofício. E lá para cima, Leonardo, tens que me deixar o sindicato, porque eu gosto muito. É que todos os dias era uma história completa desse ligado, mano. Mas era malino. Eu disse, eu tenho que gravar esse gajo. E arranjou um pad, tudo quanto ele me dizia, tinha o pad na algibeira e gravei o tipo, todas as coisas que ele me dizia. Eu disse, isso vai dar bronca, porque eu pensei que eu estive metido no sindicato, isso vai dar bronca aqui. E tanto que dei. Chegou uma certa altura que ele disse que já não precisava mais de mim. Ele disse, está muito bem. Não tem problemas de qualidade nenhum, mas todas as coisas que eu tinha debaixo do meu controle, eu trouxe-as comigo quando saí de lá para fora. Ele ficou nem a pé nem a cavalo. E não tinha ninguém para trabalhar na máquina, perdeu os clientes todos que tinha. Estamos a ver? E assinei
com a data anterior o sindicato nessa altura, por advogados do sindicato me proteger. Então, o senhor está-me a dizer que, de alguma maneira, os sindicatos nunca são bem-vindos nas companhias, que não são, não. Mas que ajudaram a sua vida, ajudaram. Ajudaram-me num certo sentido, porque não tinha nada a ver com o sindicato, mas quando ele me pus na rua, eu assinei com a data anterior, quando trabalhava ainda, para os advogados me protegeram. E assim fui para o tribunal com ele. Ganhei a causa, ele foi obrigado a pagar-me uma indemnização muito grande e escreveu uma carta a todos os empregados que estavam lá dentro, dada da má saída, sabe-se, como não era do sindicato e essa história toda, porque aquilo foi tudo, porque a gravação que fiz, as gravações todas foram passadas a uma gravação profissional, ok, e foram postas lá no tribunal. Mas, ó senhor Leonardo, o senhor sai... Mas não deixa de ter dado valor a essa companhia que lhe abriu a porta, que o ajudou a fazer dinheiro e que o tornou um melhor homem. Sim, não há dúvida nenhuma, tá? E eu tinha bastante confiança com o senhor, para mim foi como um pai. Tá? E ele classificava mesmo como um filho para ele. Uhum. Tá? E então, quando ele foi, quer dizer, ele mandou muita gente no seu lugar para lá para o tribunal, que eu nunca aceitei e disse, quero o Leslie Gatman sentado aqui nessa cadeira de ré. E ele mandou várias pessoas no seu lugar para lá, até que chegou o dia que ele foi para lá. E quando ele foi para lá, então o sindicato, porque alguém no botão do gravador que tinha a tape, e perguntou-lhe, o senhor reconhece a sua voz, que é o senhor Leslie Gatman que está a falar? Ele disse, sem dúvida, você vê. Ah, aí eu continuei a tempo, aí com as coisas todas que ele me disse, a história toda que ele me disse, quando foi para o fim, o homem ficou vermelho. Então, ele disse, não tem outra solução. Eu trabalhei lá, não me parece estar, mas depois vim para casa quando a minha filha adoece. Então, vocês chegam, já vinham casados, na realidade vinham casados. É, mas quando eu estive aqui, o tempo que eu trabalhei, eu guardei sempre o meu dinheiro, sempre para a minha vida. Claro, fez muito bem. Mas quando é que nascem os filhos? Em 1972 nasceu Elizabeth, a minha filha, que hoje é em DGP. Okay? E aos 15 meses de ver essa vacina que ficou para o resto da vida... Indicapei? Porque eu casei com 17 anos, era um adolescente. Era nova, pois, era verdade. E tiveram quantos filhos? Duas filhas. Uhum. Duas filhas, a Elizabeth e a Débora. Mas o senhor quer-me dar mais em pormenor o que é que aconteceu à vossa filha? A minha filha está a dizer... Tem quantos anos ela hoje? Com 52. 52 anos e no tempo... Ela tinha 15 meses quando lhe deram a vacina contra a rougeole, ou seja, o sarampo. E aí ela fez uma encefalite, uma infecção crónica no cérebro que destruiu. Nós temos duas forças no cérebro, de células, e destruiu uma parte das células, automaticamente o equilíbrio e a fala. E a vossa filha, depois dessa vacina, teve de imediato... Dez dias depois. E como é que perceberam que a menina não estava bem? Ela andava e caía. Era de primeiro, começou a andar com 7 meses. E andava, que era uma vassourinha em casa e tudo. E depois dessa vacina, 10 dias depois, ela começa a cair e disse, há qualquer coisa que se passa. E os olhos trocavam. Ele disse, há qualquer coisa que se passa, a gente vai ao hospital. Eu fui para o hospital de São Justino com ela, eles não sabiam o que é que ela tinha tão pouco, mas deram-lhe vários medicamentos e ela começou a andar outra vez normal. Então, ela disse, está boa, pode levar para casa. Deu-se para casa acabando de quantos dias? Dois, três dias, começa outra vez a cair. Ela esteve internada há quanto tempo? Teve bastante tempo. Eu já nem esqueci os anos que foi. 3 meses, mas depois quando saí dali, do hospital, eu fui com ela a Portugal, para saber, e nunca fui lá ao médico. E o que é que o médico disse? Eu não disse que ela tinha levado vacinas nem nada, e eu disse, a gente vai ver o que descobre. E, qual foi a análise? Na clínica de Bom Jesus. Mas o que é que eles disseram? Qual foi o resultado que eles deram? O resultado, depois de fazer as análises, disseram, essa menina levou uma vacina? Eu disse, sim.
Eu disse, escusa de ir para o continente, não precisa porque as células estão um pouco secas no cérebro, uma parte. Ficaram afetadas. Yeah. Uhum. Entretanto, vocês têm outra filha. Yeah. Que vê 11 anos depois, porque não queria ter mais filhos. Estava traumatizada. Yeah. Isso foi muita dor para a vossa família. 11 anos depois foi a Débora que nasceu. Como é que era o vosso dia-a-dia na altura com a menina doente? A Débora já ajudava quando cresceu? Não, a Débora era, não estava. Ela já tinha 11 anos, a Elizabeth, quando a Débora veio. Mas em que a Debbie ajudou a Mana? Ajudava. E falava. Estudavam assim, juntas, falavam, tudo isso, brincavam. A Debbie sempre foi muito estudiosa, nunca queria brinquedos, era só papelada. Uhum. Era só caneta e sempre foi muito dedicada à escola. Yeah, e vê-se que ela hoje tem um progresso muito grande na vida dela, a nível profissional. Sempre foi muito, muito viva. Uhum. E foi o papai que lhe deu, que lhe ensinou muitas coisas na vida. Porque até os professores ficavam sem saber como é que ela sabia tanta coisa. Porque eu fazia álgebra, fazia cálculo comercial, fazia essa história toda, ensinava-lhe como é que fazia raízes quadradas, como é que fazia essa coisa tudo à mão, escrita à mão, porque eles hoje com as máquinas vão buscar as coisas e isso é muito fácil. E não é a mesma coisa. É muito fácil, mas a minha filha fazia colapso. Ele disse, quem é que ensinou isso a vocês? Disse, foi meu pai. Disse, meu pai que venha cá que eu quero falar com ele. Eu fui à escola várias vezes por causa disso. Ele disse, bem, a gente no tempo aí não tinha calculadoras, não tinha nada disso, era tudo feito à mão. E ensinei-lhe, só mais nada. A base de matemática, cálculo comercial, foi a que lhe dei. Ela é muito boa nisso então. E é muito boa em outras coisas, até na música, não é? Também foi uma coisa que lhe ensinei. Ensinei-lhe o solfejo completamente. Tá, porque ela também tem gosto. Mas depois disso era... o instrumento que ela escolheu, porque ela também era malina, o instrumento que ela escolheu foi logo o instrumento que não se conhecia, foi a flauta. Ainda hoje faz flauta. E ele disse, bem, tu agora escolheste a flauta, eu não conheço a flauta, porque nunca toquei flauta na minha vida, tu agora vais ir para a Casa da Música, e quem te vai ensinar isso, porque já tinha falado com ele, é o senhor José Soares. José Soares já falecido, rapaz, que foi o segundo mestre da Filarmónica Portuguesa de Montreal. E o senhor, ao falar da Filarmónica, senhor Leonardo, aquilo é uma casa para o senhor, porque ainda hoje lá está. O senhor teve quantos anos dedicado continuamente à banda? Eu nem sequer calculo exatamente. Eu fui para a banda em 1972. Eu entrei para a banda, porque antes, quando cheguei aqui ao Canadá, apareceu-me um grupo de rapazes que eu conhecia só um, os outros não conhecia. Nós queremos fazer um conjunto. Eu disse, ok. Eu disse, que vocês tocam? A gente vai comprar os instrumentos, depois a gente vai ter o senhor a dizer o que é que a gente vai fazer. Ok. Compraram os instrumentos, um comprou o órgão, o outro comprou a guitarra, o sol, o outro comprou a bateria, o outro comprou o bass. E eu disse, oh, vocês já compraram a tinta, também vou comprar o meu bass saxofone. Eu fui buscar um saxofone, fui comprar o Diplomata Music, o meu saxofone. Um saxofone eletrificado, que ainda hoje tenho micro, tenho disco. E, afinal de contas, quando começamos nos ensaios, ninguém sabia tocar, só havia um que tocava viola seca e era só. E onde é que eram os ensaios? Era na Rua de Belion, num basement. E o pior disso tudo é que eles, era combinado quando eu saía de Paris estar às 7 horas, 7 e meia começou o ensaio, até às 9 horas mais ou menos. E a esposa não se importava? Deu problemas porque era muito nova. Queria ter a presença do marido. Isso não foi o principal. É que a malta aparecia tarde, para os ensaios,
E a gente ensaiava até às 11 horas, meia-noite, a trabalhar numa cave, com as pessoas ali à volta, por cima, com os tremendos amplificados. A polícia estava sempre lá. E a neve na rua? Muita neve na rua. A polícia estava sempre lá. E quando chegou a certa altura, eu disse aos meus amigos, isso não pode continuar assim, porque continuando assim, a gente já tinha 80 números ensaiados, fazíamos casamentos e fazíamos, íamos fazer a passagem do ano de 1971-72 na Associação Portuguesa do Canadá. E chamava-se a banda qual? Qual era o nome? The Ocean Stars, as Estrelas do Oceano. Bem? Ok. E porquê é que ela desapareceu? Desapareceu porque eu vim lhe explicar já o seguinte, foi muito fácil. Estamos aí, disse, o último serviço que eu faço com vocês é a passagem do ano. Depois acabei. Porque essa coisa da polícia estava sempre lá, não é vida para mim. E então, assim foi. Fizemos, até apanhei uma gripe, uma coisa fora de série, que eu depois... Do frio. Porque a gente tocámos até às 6 horas da manhã na Associação Portuguesa do Canadá. E depois estava cheio de calor, vim para a porta, apanhei uma gripe que você nem sequer imagina. E eu cantava e tocava o saxofone. Olha, nunca mais contei na vida, porque... As minhas cordas vocais vibravam muito e criei pólipos na garganta. Sabe-se que foi operado da garganta e nunca mais contei. E nunca mais toquei mais nada. Sabe-se? E aí acabei com jeito, porque eles continuaram ainda pouco tempo depois, mas como já não estava lá, foi cada empolselado, desapareceu com jeito. Quando o marido chegava à casa, como é que era? Era chato, chegava tarde a casa. Era aborrecido. Ficava cansada de estar sozinha. Yeah. Era fazer o ano novo sozinha. E, o que é que aconteceu? Não, foi muito bonito. O que é que aconteceu depois? Foi o seguinte, aí, como eu tinha deixado o conjunto, porque já tinha falado comigo para ir para a banda. É isso, como é que surgiu o convite? Já tinha convidado, já tinha sido convidado para ir para lá e disse, não sei, são dois altares. Quem é que o convidou? Foi o Sr. João da Mota, na altura, que era... bem, foi a direção completa, mas incluindo o Sr. João da Mota. E aqui, e disse, não sei, são dois altares, se é de um altar só. Enquanto ele vê o conjunto, não vê para a Filarmónica. Como eles souberam que eu tinha deixado o conjunto, vieram todos até à minha casa e eu disse, ok, vê lá, depois não se assusta que vê lá. Foi a minha surpresa quando cheguei lá, encontrei o Sr. João de Freitas Mendonça, que foi um colega da na Boda Militar dos Açores. Esse senhor que faleceu com mais de 100 anos, não foi? O Sr. Mendonça? De 101 anos. Ia fazer... 106 ou 107? Não. Não, 101 anos, ia fazer 102 quando faleceu. Ok? E então... Ele estava lá nessa altura. Estava lá nessa altura como mestre, bom, né? E então quando eu cheguei para lá, ele disse, Leonardo, tu vais-me tocar o soprano para ajudar as trompetes, porque eu só tenho duas trompetes. Eu disse, não tem problemas. E fui tocar o soprano na banda. Depois apareceu um senhor que era do continente, que é o senhor Pinheiro, que disse que tocava soprano e disse, oh, dê-lhe meu instrumento, aqui está. E o Sr. Mendonça disse, olha, vais ajudar agora o Manuel Canário a tocar saxofone alto. E disse, não tem problema, eu tenho-lhe um saxofone alto, tinha um saxofone alto disponível. Peguei no alto, toquei o alto. Depois fui para o tenor e quando chegou o Simões, tocava tenor e disse, pega lá Simões, toca tenor. E ele disse, olha, a gente vai comprar um saxofone barítono com o testamento da banda militar e vais tocar saxo barítono. Sim, senhor, não tem problema. Eu fui tocar o saxo barítono e fizemos um disco na altura. Vai fazer um disco? Fizeram um disco, um long player. Que até foi engraçado, porque os tipos que tiveram connosco na altura, eles disseram que nunca tinham feito um disco em tão pouco tempo. Aqui em Montreal. Aqui em Montreal. Eles disseram que normalmente levava 36 horas, 4 dias a fazer um long player daqueles, uma coisa que a gente fizemos em 7 horas. Uau! Porque a banda estava bem ensaiada na altura, sabe? E só houve um corte que nós fizemos, mas os tipos eram verdadeiramente profissionais. Nós começámos do sítio onde houve o corte, sabe? E eles montaram a coisa de tal forma que não se nota tanto. Não serve nada. O senhor ainda tem o disco? Ainda tem. Quando olha para o disco, o que é que diz? O trabalho que tivemos. Que não foi pouco, porque houve muitos ensaios, sabe? E
ao fim e ao cabo foi formidável. Foi formidável. Olha, e o laço com a banda? O senhor, como disse, vai fazendo ajuda ou formando a banda filarmónica em vários instrumentos? E quantos elementos tinham na altura a banda? Na altura tínhamos 38 elementos, não tinha mais. Era 38 pessoas, mas toda a gente tocava o seu instrumento. Não era crianças que estavam lá com aprendizes, era toda a gente tocava o seu instrumento. Foi formidável, eu digo-lhe francamente que gostava muito de João de Freitas e Mendonça, que era um homem que tinha boas orelhas e um grande maestro, que nos ensinou muita coisa. E depois do homem deixar... Eu recordo-me que, entretanto, permita-me dizer isto, que o neto, creio que esteve lá, o Vítor, era neto, não era? Era filho, ele teve um filho. Ah, filho! Teve um filho, que era o Mário, que tocou trombone na banda também. E o neto não chegou a estar lá a uma dada altura? Não. Você está com o filho de idade com o Vítor? Está com o filho de idade. Do quê? O Vítor foi maestro, mas não era família. Não. O Vítor foi muito mais tarde que isso. Que depois do Sr. João Mendonça deixar a Filarmónica, foi o Sr. José Soares que foi como maestro para a Filarmónica. Mas ele era uma pessoa muito nervosa, criava úlceras no estômago, porque era uma pessoa que não dizia o que sentia, guardava para si e era terrível para ele. Mas era um profissional fantástico, como instrumentista, foi um dos melhores instrumentistas que eu conheci na minha vida. Olha, e nessa altura, permita-me, Sr. Leonardo, quantas bandas existiam nessa altura? Uma só. Era a vossa? Era a que na altura se chamava Filarmónica da Associação Portuguesa de Canadá. Porquê que mudaram de nome? É muito fácil, porque eles deixaram de pagar o... Aquilo era pago na altura para guardar o nome e essa história toda, era tudo pago na Câmara aqui de Montreal. Eles deixaram de pagar. E então, houve um problema na associação derivado ao Luiz Ostares, que era uma equipa de futebol. E essa equipa de futebol, quando ganhava, ganhava 25 dólares na altura. Quando era um empate, era 12 ou 13 dólares, coisa assim parecida. E nós estávamos a trabalhar para a equipa de futebol, porque nós não ganhávamos dinheiro, não ganhávamos nada, e o dinheiro ia para a associação e a associação estava para quando os jogadores de futebol. E o pessoal apercebeu-se da história e disse, não pode ser assim. Então, nós não temos empates nem temos derrotas, se eles ganham 25 dólares, cada mês vai ganhar 25 dólares, está bem. A banda disse, bem, se nós fomos para ganhar os músicos todos, ganhar 25 dólares cada um, a banda não ganha dinheiro para pagar os músicos. E depois foram para... E a banda resolveu sair de lá para fora. E foram para onde? Na altura, o Sr. Norberto, que Norberto César Pereira. O Sr. Pereira que faleceu. Faleceu. E disse a ele na altura, Sr. Norberto, você vai ver se essa banda tiver resistida. Se a banda não tiver resistida, você resiste a Filarmónica como Filarmónica Portuguesa de Montreal. E a Siege Social na sua própria casa, na Rua Covilhã. Não é onde é hoje na Rachel? Não. Na sua própria casa. Não tínhamos nada na Rachel, não tínhamos nada, não tínhamos casa. E o Norberto andou à procura de uma sala para ensaiarmos. E fomos ensaiar naquela escola que está ali no conto da Rachel, que hoje já é escola, parece que uma casa que ajuda as crianças e pessoas favorecidas, assim. Fica ali no conto da Rachel, mesmo com o Santo Irmão. Sim. Eles arranjaram uma sala para nós ensaiarmos para lá. E a gente ia fazer o nosso ensaio lá ao domingo. Mas andava sempre à procura de uma casa para a gente ficar. Porque aquilo ali era uma coisa temporária. E então arranjamos uma sala que era de um juiz, de um judeu também, que ficava quase ao canto de São José com a Solarense. E era lá que vocês se encontravam?
era lá que ensaiávamos, ou depois alugámos aquela casa, pagávamos um tonto por mês, claro. E aparece que a casa à venda. O Trips queria vender a casa. E na altura ele queria 50 mil dólares pela casa. E a falar com o Norberto, na altura, disse: Norberto, era uma boa casa para a Filarmónica, oferece-lhe, ok, 45, coisa assim, de género, e pôs o tipo deste. Isso. O Norberto era um tipo arrebentado da cabeça. Chega lá, o gajo é oferece-lhe 25 mil dólares pela casa. O Trips, o Schwif, o Judê, ele disse: os tipos querem gozar comigo. Então, pedia 50, ofereceu-lhe metade, 25, e eles querem gozar comigo. E ele escreve uma carta registada: vocês vão-se embora daqui para fora. Na altura, eu tinha dado a chance, na altura, ao Norberto Aguiar, okay, porque eu tinha uma equipa de futebol, na altura, para cima de Adorreu para lá. Ele esteve lá um certo tempo, na São José. Quando fomos expulsos da casa de Salerno e São José, fomos expulsos lá para fora, e fui ter com o Norberto, que na altura tinha o Michelin na rua Montreal. Isso era o quê? Uma equipa de futebol, também. Michelin, na rua Montreal, e disse: Norberto, há uma ideia de vocês, lugar para vocês expirem, agora eu preciso de uma sala para ensaiar, porque fomos expulsos na rua de São José. Ele disse: não tem problema, hoje domingo podes vir ensaiar para aqui. Fomos ensaiar para lá. Fomos lá um certo tempo. Acabando desse tempo, eu já era mestre da Filarmónica nessa altura, acabando desse tempo, juntou-se 10 pessoas e com 10 mil dólares cada um, e para comprar a casa que hoje é a sede da Filarmónica, na rua 240, em frente à Igreja João Batista. Em frente à Igreja. E então compraram a casa. Eles começaram com desavanças, gritos para aqui, para lá, muito dinheiro, é preciso de meio dinheiro, e começaram a pagar as pessoas devagarinho o dinheiro que eles tinham investido. E assim foi, e assim ficamos com aquela casa. E estive lá vários anos, como maestro da Filarmónica, os melhores anos da Filarmónica foi lá. E então, chegou uma certa altura que o senhor Cota lembrou-se de formar uma filarmónica na Oxalaga e perguntou-me se... Foi a segunda banda a nascer. A terceira. Já existia a da Laval. A da Laval existia, porque quando saímos da Associação Portuguesa do Canadá, okay, saiu uma parte dos músicos da Filarmónica de Montreal e juntaram-se com o João de Reis, na altura, para formar a Filarmónica de Laval. E houve uma tristeza porque partiu-se a banda. Partiu-se a banda. Fiquei, nem a Pânia Gaval, nem uma nem outra. Então, depois começaram a fazer aprendizes, que devemos muito ao senhor Manuel da Silva, que chamava o Canário, okay, que ensinou muitos aprendizes o solfejo. E depois, quando eles sabiam o solfejo, ele passava-lhes para mim para ensinar as escalas dos instrumentos e tudo, e formámos muitos músicos na Filarmónica Portuguesa de Montreal. Quando é que surge a banda da Oxalaga? A banda da Oxalaga surge depois de uma história muito comprida. Eu estava na banda de Montreal e fomos fazer uma festa que era dos peruanos, de pessoas de Peru, que era Old Senhor dos Milagres, ok? E aí a passar as marchas, porque eles queriam eram marchas suas, próprias dele, estamos aqui, eu escrevi, porque aquilo vinha de lá do Peru com instrumentos que a gente não os tinha aqui, eu tive que transportar as músicas e tudo isso, e transportei as músicas, pus aquilo em condições, e íamos fazer um ensaio, de onde estava o João da Mota lá à porta também, e os músicos estavam todos à porta, quando eu cheguei, e disse: ei, Marta, aqui não ensaio, a gente vai para cima. E diz o Sr. João da Mota: eu também vê. O Sr. da Mota, na altura, nem sequer pertencia à Filarmónica. Mas, como ele tinha investido 20 mil dólares também na Filarmónica, pensava que aquilo era dele. E então, passou-se o seguinte: fomos todos para cima, e quando fomos para cima, ia começar o ensaio. O Sr. da Mota: eu preciso de dizer alguma coisa. Diz: a palavra é sua. Ele disse: um mestre não pode ser em duas bandas ao mesmo tempo.
E disse, bem, eu, quando disse que ia formar a banda do Oxalaga, que ia ajudá-los a formar a banda, não disse que ia ficar na banda do Oxalaga. E formava a banda e eles quiseram arriscar-se com o resto. Mas ele disse, não, meu Humberto, não pode ser. Disse, ok, o senhor já da moto, o senhor manda na sua casa, mas na minha mão doei. Portanto, o senhor fica com a banda, que vai formar a banda do Oxalaga. E saí de lá para fora. Tive um ano e tal em casa. Mas isso é uma grande decisão, o senhor... Quando tomou a decisão, é enorme, ninguém me leva à parede. É uma decisão muito grande, porque o senhor esteve dedicado àquela casa e, entretanto, é um confronto, mais uma vez, para haver divisão de novo. É assim que comecei, a banda de Oxalaga. Eu tive um ano em Itália, saíram a primeira vez, nem sequer saíram comigo, porque eles mandaram vir mesmo que estrondo para sair com a banda, e eu disse, não, com gente que eu não conheço, eu não me meto. Essa banda só vai tocar comigo quando achar que elas têm condições para isso. Ensinei muitos músicos lá, muita coisa, está a perceber? E no segundo ano é que a banda saí já comigo na frente. E então tive lá vários anos. Quantos anos é que o senhor teve no Oxalaga? 6, 7. Eu recordo-me que, entretanto, o senhor Faria era uma pessoa muito carismática. O pai do Jimmy. Exato. Era uma pessoa maravilhosa, onde tinha uma certa tristeza porque as bandas parece que criavam a sua própria parte e não havia assim uma certa harmonia e ele não andava preocupado com não, isso. Não, havia porque era o seguinte, quando fazia os contratos da banda, okay, do dinheiro que a banda ia ganhar nos serviços, disse, a Filarmónica Portuguesa de Montreal e a Filarmónica de Vila Espírito Santo de Laval estão a acordo entre as duas que só assinam os contratos quando os dois as direções estiver presentes. Porque eles diziam, ah, eu estive na banda de Montreal, as tonas fazem portanto dinheiro, está a dizer, e vocês quanto é que fazem? Quer dizer, iam descendo sempre o preço das coisas, está a dizer, malignos, está a dizer, e eu topei a coisa e disse, não, não pode ser assim, tem que ser as duas bandas em conjunto. Quando nasceu a banda de Oxalaga, está a dizer, e disse, agora são três bandas, tem que ser as três direções juntas. E fizemos uma reunião na Associação Portuguesa do Canadá com as três filarmónicas, onde estava o senhor João da Mota. E o Sr. João da Mota, quer dizer, eu disse tudo o que tinha a dizer, e o Sr. João da Mota disse, eu não sei de que é que vocês estão falando, ainda não compreendem nada. Eu disse, o senhor desculpe, mas eu vou lhe dizer uma coisa. Você é uma pessoa que estava acostumado nos farmos com os seus animais, você só compreende a música dos animais. Portanto, aqui ficamos resolvidos com a história, já que vocês não querem aceitar as coisas, está a perceber? A banda do Oxalaga vai fazer a sua maneira. Isso aí da Associação Portuguesa cá para fora. Daí, por causa saíram os estudos. Está a perceber? E afinal, o que é que foi resolvido? Cada um por si e Deus por todos. Olha, mas o que eu senti foi que quando o Sr. Faria falece, desapareceu a banda. Eu vou-lhe explicar porquê. Triste. Ele desapareceu porque, na altura, os músicos, rapazes novos, começaram a casar-se e começaram a sair da banda para fora, porque os terrenos são assim, em casa, saem. As mulheres não deixam, não gostam, assim, assim. O que interessa é que chegou uma certa altura, que o Joe Canário, que era o Joe Medeiros, o filho do sobrinho de Simoné Canário, que conhecia muitos músicos, porque eles tocavam em orquestras e gostiam muitos músicos, levava músicos para lá para ser pagos. Chegámos a ter 12 músicos pagos, a 100 dólares cada músico. 12 músicos são 1.200 dólares. O dinheiro que a banda ia ganhar já não chegava para pagar os músicos. E eu disse, bom, isso assim não pode continuar. E para mim, acabou. Então, o último serviço é o serviço que temos feito, que está a palavra dada, eu vou fazer, mas depois disso terminei para mim. Quando é que surge então a volta para entrar na Filarmónica de Montreal? Eu tive 2 anos em casa, não passava mais, pensei em filarmónicas nem nada de coisa nenhuma. Mas tinha saudade. Eu sempre gostei da música, comecei da música com 7 anos, e sempre gostei da música. E então chegou uma certa altura que o mestre que estava na banda era o Vítor, Vítor Barreira. Era isso que eu estava a tentar. O Vítor Barreira é que estava na banda, mas houve
uma divergência de opinião entre músicos e o Vítor Barreiro, e o Vítor Barreiro metesse em causa. Ele era muito bom. É. Era muito bom. Metesse em causa. Quando ele se metia em causa, vê à minha casa o senhor Brian, mas o contramestre da banda, na altura, que era o... O Pedro. Hã? O Pedro. O Pedro vier à minha casa, ah, Sr. Leonardo e tal, a gente precisava do senhor agora, o Vítor meteu-se em casa e a gente vai para a banda vai-se a Bosch. Isto era no tempo do senhor Balança. Ele era presidente. Exatamente. Estamos, uhum. E então, eu disse, olha, eu vim lá abaixo, e vou dizer aquilo que eu penso, ok? E se eles aceitaram, estamos, eu vou ajudar a banda, se eles não aceitaram, a gente fica kits, igual. E, entretanto, o senhor continuou, depois o que é que o fez retirar-se da banda? O que é que me fez retirar da banda? Eu já não podia andar, já não tinha problemas de saúde. Tá? Eu disse, eu vou ajudar a banda enquanto não houver outro, foi o que eu disse a eles. Tá? E então, chegou uma certa altura que eu disse, já não posso acompanhar a banda, okay? Eu não posso andar, era com a bengala, eu disse, já não posso seguir a banda, não posso acompanhar. Eu disse, ah, o que é que tu pensas de Brian? O Brian é que me ensinei música, é que ensinei, eu conheci o Ban, e é que ensinei música com aquele rapaz, eu sabia o forte dele, e eu disse, não tem problemas, eu vi-lhe por na frente, estive lá com ele, vários ensaios, a mostrar-lhe o caminho, como é que aquilo se ensinava, dei-lhe várias dicas, várias coisas, e assim ele comecei, estive lá vários dias com ele, vários ensaios. Até que chegou uma certa altura, não sei por razões, porque isso só perguntando ao Brian porque é, a presidente chegou lá à frente da banda e disse, olha, o Brian está fazendo uma depressão e a gente agora não tem mestre, etc. E eu estava lá na altura, porque eu gostava de ouvir, ao menos a banda estava lá um bocado distraído com aquela malta, com a Marta que eu conheço. E então, eu pus-me em pé e disse, a banda não vai morrer por causa disso. Eu vou continuar com os ensaios até o Brian voltar. Coisa que não se concretizou, porque o Brian, na página da banda, escreveu que não queria ser mais maestro. E eu fiquei preso com a história. E o senhor regressa. E tive que continuar.
meu jeito disse, eu não posso, você já abriu o olho que eu não posso acompanhar a banda. A minha filha disse, papá, mas é só cinco ou seis concertos que vais fazer. Não falamos da vossa filha, porque a sua filha entra para a banda com que idade? Bem, vinha com 8 anos, a tocar a flauta. E o senhor em casa jogavam juntos para treinar aqui um bocadinho? Nunca. Ela tocava sozinha, e eu disse, a tua vontade, eu copiava a música mais fácil para ela, para se adaptar na banda, porque não era a música própria da flauta, era a música que eu copiava e simplificava as coisas para ser mais fácil para ela. Ela foi avançando devagarinho, até que chegou uma altura que era, a gente faltava-lhe o bombo, e ele disse, papai, vou experimentar tocar bombo. Foi tocar bombo e aí fiquei. E que continua. E continua. E juntou-se, ainda bem, não é? Juntou-se um músico também, um meio continental, o seu genro. E, não é continental. Um dos pais é. É, mas ele é terceirense. Ele é terceirense. Sim, não é? A mãe é continental. É. Mas ele é um grande músico, rapaz. Belíssimo músico. Toca que instrumento, ou seja? Saxofone barítono, que era o meu instrumento que eu tocava na banda militar. Coisa bonita, uma família que se junta ainda na música, não é? É assim, mas a minha filha continua no bom e agora, papai, é só mais 4 ou 5 que tu concertos que vais fazer este ano, porque este ano a gente não tem muitos serviços, não precisas ir no caminho a gente desenrasca-se, porque não podes andar, vais só para o concerto. Eu disse, ok, vou fazer isso. Tanto que por fim disse, ok, papai, eu vou-te segundar e vou pegar como maestra da Filarmónica. Isto é uma revelação hoje pública que o senhor já está a avançar que a vossa filha vai ser a novo maestra da Filarmónica. Que bonito, uma jovem com quantos anos? Ela agora está com 40. 40? 40. Vai fazer 40, hein? E vocês já têm netinhos na banda? Bem, eu tenho ensinado ao mais velhinho música, está a perceber? Tem quantos anos? Agora tem 7 anos e ele vai começar a tocar trompa, talvez para o ano que vem já vá tocar a trompa. E o mais novinho, assim, é novinho de mais de 5 anos, eu vejo para mais um tempo, se for vivo, vou-lhe ensinar a música também. Olha, fala-se tanto que os jovens não estão, mas até estão, eles estão muito envolvidos nas comunidades, ou é as bandas, ou é o folclore. Cada vez se vê mais, até mesmo no fado, nós temos jovens fadistas. Nós temos jovens fadistas, sim. Não é? E mais mulheres, assim, para tocar música, já é mais, eu vejo que é mais mulheres que homens. Uhum. Sr. Leonardo, falávamos já há pouco que o senhor saiu da banda por... falou de uma bengala, não é porque é um homem doente, é uma pessoa que tem problemas de saúde. Que problemas é que o senhor tem? Oh, tenho vários problemas, eu sou diabético, eu tenho colesterol, triglicerídeos, então, a minha glândula sudorípede, a glândula funciona mal, então, eu tenho problemas de coluna, eu tenho 3 discos na coluna que estão dispersados completamente. Mas o problema da bengala tem a ver com o seu pé, que não pode caminhar. Não, o meu problema é da minha coluna.
a coluna também o obriga, não é só verdadeiramente o pé que está agora um bocadinho delicado não, em relação ao diabetes? Já antes de pé já andava com a bengala, sabes? Porque o meu problema é a coluna, tem 3 discos na coluna. Isso é de repente, isso? Não, isso foi uma coisa estúpida praticamente, eu nunca sofri de coluna, não tinha problemas de coluna, sabes? E trabalhei manualmente, a palhetar asfalto, caminhões e caminhões de asfalto, nunca tive problemas. Então, até que chegou um dia que a minha filha ficou presa aqui no sino, na rua. Então, disse, ah, papá, estou presa, papá pode me vir ajudar. Dizia que ia ver. Então, foi ajudá-la a puxar o carro, ok? E senti um estalo nas minhas costas, mas foi só aquilo, não me devia nem nada, coisa nenhuma. Vim para casa, sentámos a comer, então, assim que foi para me levantar, esquece-te, foi de gatas para ir ao quarto de banho. Nunca mais? Nunca mais. 3 discos ficaram a pretis na coluna, que me apanha o nervo ciático da minha perna esquerda, e automaticamente fiquei de andar de bengala. E fui a vários doutores e o doutor disse-me, a gente dá-te, ok, 1% para seres operado. Eu disse, 1% não é muito. Então, o importante é para mim ficar paralítico o resto da vida. Ele disse é que são 3 dias seguidos, 3, 4 e 5, estão despachados. Olha, e permita-me tentar saber o sentimento ainda pelos Açores. Vocês voltaram aos Açores passado quanto tempo depois de chegarem ao Canadá? Passado 1 ano eu voltei aos Açores. Passado 2 voltei aos Açores e depois nunca mais lá fui. E a senhora? A senhora, foi lá. Mesma coisa. Porquê que não voltaram mais? Por causa da minha viagem de avião, que foi terrível, sabes? Eu disse aí, esquece-te. Já não quero voltar mais a voar. O que é que aconteceu no avião? A levantar lá da ilha de Santa Maria, levantei muito rápido, bati com o trem de aterragem atrás, sabes? E parti o radar. Não tinha comunicações de qualidade nenhuma, então, e fomos fazer um aterragem de emergência para Lisboa, ele tentei sobre o teste, tentei por todo o lado, acabei por fazer sinais de luz com o avião, tipo Morse, que a pista compreendeu que ele estava a pedir uma emergência de aterragem e dei-lhe uma pista tudo iluminada em vermelho, em todo o comprimento da pista. Então, para ele aterrar, ele tentou várias vezes, uma vez queria aterrar antes da pista por cima das casas, outra vez foi no fim da pista, tornar a levantar outra vez, até que consegui aterrar de flanque, de lado, aquele era só lume que se via no chão, porque o trem de aterragem, as rodas ficaram atrás, mas tinham os ferros. Os ferros de arrasto no chão faziam lume, que era uma coisa séria. E até com quantas pessoas dentro? 200 e tal pessoas, quase 300 pessoas, estava completo. Teve medo de morrer? Não, estava completo o avião. Foi terrível. E como é que foi o aviso do piloto? Como é que foi? Isso foi terrível, porque eu percebi-me da história, e disse à minha mulher, a gente já tem problemas no avião. Ah, estás sempre com problemas, esquece os problemas. Eu disse, vais ver. Não levei muito tempo, havia sol à direita, sol à esquerda. A gente vinha com sol à esquerda, de repente o sol estava à direita. Eu disse, a gente está voltando para trás. Outra vez tu, diz a minha esposa, outra vez tu com histórias. Eu disse, vais ver. Não levei muito tempo, o piloto disse, nós temos problemas com o trem de aterragem e com o radar, que não temos comunicações e como não há condições em Santa Maria para um aterragem de emergência, vamos para Lisboa. E eu disse, estás a ver? Vá lá. E o senhor não volta mais então aos Açores? Nunca mais voltei. Mas queria ir ou não? Eu gostava de ir lá, mas nunca mais voltei. Gostava de ir lá só porque tenho um irmão lá ainda. Eu gostava de lhe ver e ele já disse, às vezes que eu for ao Canadá já chega para mim, agora tens que ficar. E o Santo Cristo, pensa nele? Muitas vezes, porque foi uma festa que fiz anos e anos, ia tocar sempre música, mas nunca vi a procissão de Santo Cristo. Porque estava implicado dentro. Estava implicado dentro, assim, quando chegava a minha vez de entrar com a filharmónica para dentro, ou com a banda militar, estava-se... Era aí que a gente
via até aí e daí para trás já não via mais nada. Está-me a dizer o Santo Cristo em Montreal? Não, o Senhor Cristo nos Açores. Açores. E em Montreal? O senhor participava também com as bandas, não é? Sempre. Portanto, participei com a banda, com a Filarmónica Portuguesa de Montreal, como com a Filarmónica de Nossa Senhora dos Milagres de Oxalá. E vocês iam fora de Montreal atuar muitas vezes? Oh, fui para os Estados Unidos, fui para os patrões de vários sítios, tanto faz com a banda de Montreal como com a banda de Oxalá. Era bom? Não. Gostava do convívio? Bem, gostava, certamente. A gente gosta sempre de mostrar aquilo que conseguimos fazer. Uhum. E a senhora, não tem saudades dos Açores? Tenho. Porquê que a senhora tem saudades? Bem, porque ainda tenho coisas lá, a minha mãe faleceu. Agora é tudo meio da minha irmã. Temos lá as coisas. É, tem a casa lá, tem terrenos que não são poucos lá. São um sítio que chama lá Era Velha, são 40 alqueires de terra de lavradia. E o que é que pensam fazer? Porque tem que se resolver esse problema, não é? É um problema casa, que está pendente. A casa está à venda. Será que a Debbie quer comprá-la? Ou ficar com ela? Não. Não acredito. Mas se fosse, era bonito, não era como bonito, diz? Se fosse era bonito. Mas tem muito terreno para fazer lá a casa, se quiser. Pode vender em parte, fazer. Mas fica com a casa, que é uma lembrança, a relíquia da família. Mas ela não paga nisto. Mas tem uma coisa, é que a casa está fechada lá, não está arrendada nem nada, e uma casa fechada, não é grande. Temos um vizinho que vai abrir... Que vai cuidar. Vai cuidar. E o meu cunhado, que é procurador, mas a casa, quer dizer, tem sempre gastos uma casa. Quais são as melhores memórias que vocês ainda têm e que da sentem? Minha, da minha infância? É, quais são as melhores? Os melhores anos da minha vida. Em quê? O que é que recorda desse tempo? Não sei, a vida lá... Era jovem, não pensava na vida. Participava na igreja, participava em quê? Ia. Sim? Bem, ia à catequese, ia. Porque vim para aqui muito nova. Você nem imagina as coisas que me têm acontecido na vida. Então? Na véspera do primeiro casamento, ok? Eu cortei-se dedo, que, tendo um zitido do dedo, fiquei caído para baixo assim. Foi operado nos Açores. Nos Açores. Foi operado no dia antes do casamento, ok? Por o Dr. Silva Mel, que me empenhou isso aqui, porque ele disse que ia ficar sem o dedo. Ele disse: vais, começas a dormir com o dedo e acordas sem ele. Mas ele lá conseguia empanar-me o dedo, estás a ver? E eu fui casar com o braço encheu-se até aqui. Que tiveram que descozer o casaco, ok, para entrar o próximo gesso. Exatamente. Isso nunca mais sai do seu pensamento. Mas vocês vieram para o Canadá, agradecem ao Canadá por ter dado esta oportunidade? Eu nunca agradeci ao Canadá, porque quando cheguei aqui, eu já tinha visto melhor do que isso, no continente, ok, eu vi coisas melhores do que estava aqui no Montreal. Até o tio da minha esposa disse, a gente vai ao zoológico, faz o que é um zoológico? Fomos aqui ao Jardim Zoológico e disse, isso não vale nada para jardins zoológicos no continente, em Lisboa, isso não vale nada. Leonardo, isso nada presta para ti? Disse, não, para mim nada presta aqui. É verdade, disse, para mim o Canadá foi um erro para mim. Mas, ao mesmo tempo, o senhor tem uma bonita família, apesar de ter uma filha doente, fisicamente, mas tem uma filha que tem um sucesso enorme no Canadá. Ela tem um desempenho na sociedade muito grande, ao nível de responsabilidade também. Isso é uma coisa que... É difícil dizer. O senhor é mais português ou mais canadiano? Nos anos... Somos mais canadianos que portugueses. Não? E então, qual é o sentimento? Eu tenho 75 anos. Eu não posso dizer que não gosto do Canadá, mas nunca esqueço o sítio onde nasci. Eu tenho 75 anos e vim para aqui com 21 anos.
Imagino você quando são já esticar. Mas é mais português ou mais canadiano lá dentro? Olha, eu não tenho nada a dizer dos canadianos, nunca tive problemas com canadianos, fui sempre bem acolhido aqui, não tive problemas de qualidade nenhum sobre esse aspecto. Até os canadianos adoravam-me, quando trabalhavam comigo, adoravam-me, porque eu sou uma pessoa assim. Quando eu vejo uma pessoa que me ajuda, eu vou-lhe dar a mão, sempre. E quando eu trabalhava como operador de máquinas, se não tinha que fazer nada em cima da máquina, eu descia e ia ajudar com a pá na mão a eles, e eles apreciavam isso. Então, eu sou uma pessoa assim, eu gosto de trabalhar. E fui, tornei-me o braço direito do meu tio. Quem era o seu tio? Adelina Aguiar, que era o chefe do NAPCON na altura, que era a Companhia de Asfalto. Até que chegou a altura que eu saí de lá para fora, porque eles davam-me 2 dias, 3 por semana para trabalhar, e na altura eu tinha comprado a casa e não chegava para mim o dinheiro, ok? E o NAPCON eu deixei da mão para fora e disse a meti, tenho que ir para outra companhia. E andava o Francon atrás de mim para ir trabalhar para eles. E eu disse, eu não deixo o meti mal. Enquanto eu estiver com o meti, não lhe vou deixar mal. E eu disse, ok, quando tu pensares, até que chegou a altura que eu trabalhava 2, 3 dias por semana, eu não podia viver assim, tinha comprado a casa e tinha que ir a pagar. E eu disse, meu tio, tem que ser agora, eu vou arranjar outra companhia. Ele disse, ah, eu também vou sair daqui e vou pôr-se embora em Baudry. Ok, resolvo o teu problema. E então fui trabalhar para o Francon. Trabalhei no Francon bastante tempo. E o Francon foi vendido ao DGL, da secção de asfalto, e eu disse, bom, eu não gostava de DGL de maneira nenhuma, porque não tínhamos uma gangue certa para trabalhar, era um aqui, outro ali, outro lá, me davam de pouco a pouco. E eu disse, bem, vou arranjar outro trabalho. Fiz uma aplicação ao Sintra, porque eu logo em mim no Sintra Laval, mas com tanta pouca sorte o Sintra foi vendido na altura ao Demix. E eu disse, não tenho sorte nenhuma, pá. Eu estou trabalhando num sítio e a companhia é vendida. Então, acabei de trabalhar, fui trabalhar para o Dorval Paving e o último trabalho que eu fiz foi a 30. E isso aqui, assim que acabar a 30, eu também acabo de trabalhar porque com 65 anos, fini para mim. Eu recordo que no 50º aniversário da banda, o senhor foi reconhecido. É. Qual é o sentimento que se nutre ao receber uma placa que os colegas decidiram que o senhor era merecedor de tudo isso? Bem, eu disse, não era mais que o que eles deviam ter feito, porque eu trabalhei muito para essa banda, muito que trabalhei, e em condições difíceis às vezes, mas agradeci. Olha, e o governo português reconheceu ou tem reconhecido a imigração pelo seu desempenho fora do país? Qual é o seu ponto de vista? Eles não agradecem nada a mim e a ninguém. Não posso dizer mais nada sobre isso. E a senhora pensa igual? Porque o seu pai foi um dos primeiros a chegar ao Canadá, veio no segundo barco. Foi. Acha que o seu marido está de acordo com aquilo que ele diz? Os governantes reconhecem o suficiente os homens lutadores que foram fora de Portugal e fizeram as suas vidas e não baixaram os braços e venceram? Isso é uma pergunta gostosa de responder, mas é assim. Não consegui, para si acha que aquilo que foi feito está bem feito e... Não sei. Eles não reconhecem nada em ninguém. Não reconhece nada, nada, e nada. Qual é a sua preocupação para o futuro, Sr. Leonardo? Tem netos? Qual é a sua preocupação ao nível do futuro? Porque nós hoje em dia vemos muita coisa na televisão, na sociedade. Quais são as suas preocupações? Francamente,
a única preocupação que eu tenho é com essa história agora da independência de Quebec, essa coisa que eles estão sempre a falar. Eu não acredito que eles lhe façam, mas é sempre uma hipótese. E se isso acontece, a gente vai ficar numa miséria terrível. Então, o senhor não é de acordo com a divisão? Não, ponto. O Canadá é o Canadá e a unificação é muito importante. Mas temos as guerras que estão à nossa volta e isso é muito preocupante, não é? É, mas o Quebec, tornando-se independente dentro do Canadá, o que é que vai ser do Quebec? Pode-me dizer? Miséria. Mas também podemos dizer que há países que conseguiram sobreviver muito bem. Por exemplo, a Suíça é um país independente e é mais pequeno que Portugal. É mais pequeno, mas a e Suíça... E tem tudo. A Suíça é uma Suíça. Riqueza enorme. A Suíça é a Suíça. E o Quebec é o Quebec. É muito diferente. Eles vivem muito dos terrenos aqui. Só de verão. Não sei muito de acordo com a independência do Quebec. Não posso dizer outra coisa. A fechar este encontro tão apreciável, porque o senhor teve um desempenho muito grande na Filarmónica, ao nível social e cultural, e a senhora também, filha de um dos grandes homens que abraçaram o trabalho, mesmo em ocasiões muito, muito complicadas, na altura era muito difícil, certamente. Para eles foi muito complicado. Chegar aqui, não ter ninguém, pegar um dos piores trabalhos. Os portugueses são sempre os portugueses, não é? Nós somos povos lutadores. Sabe que os trabalhos mais difíceis são sempre os imigrantes. Os canadianos não querem saber de trabalhar em certos serviços e hoje ainda pior. Hoje eles querem é computador e telefones e é só. Os imigrantes que para cá vêm, eles têm miséria agora para apanhar todas as coisas, as novidades das terras e isso tudo. Tem que vir mexicano. Mas as terras é o futuro. É o futuro. Mas o Canadá não produz todo o ano. O Canadá é dependente dos Estados Unidos, que importa a maior parte das coisas. E muitos produtos estão contaminados, que nós sabemos muito bem. Já encontramos alfaces, já encontramos as cebolas e muitas coisas que não sabem de onde ela vem, porque os próprios terrenos estão contaminados. Está tudo contaminado. E nós comemos e vamos logo para o hospital porque aquilo está contaminado. O planeta já está doente? Está doente, sim. Meus amigos. O que é que diziam? Eu via a minha avó, a minha avó dizia: o homem vai estudar tanto que vai se destruir a si próprio. E o que é que a gente está a ver? Infelizmente é assim. Seu Leonardo. Estudam e vão se destruir a si próprios. Quais são as recomendações que o senhor quer deixar hoje publicamente aqui? Aos jovens, ao futuro, publicamente, aos, jovens têm aos seus netinhos. Tem que se implicar mais em todas as coisas, não é só nas filarmónicas, é em todas as coisas que existem, tem que se implicar. E se eles querem guardar as nossas tradições, as nossas coisas, se eles não se implicarem, isso acaba por destruir tudo. Fica tudo destruído, cada um puxa para si lá. As pessoas têm que se implicar. E, para se implicar, é preciso que as famílias ajudem as crianças e ajudem os adolescentes, ok? Porque eu vejo na minha própria família, que eu tenho aqui família no Canadá, a minha própria família, a criança, não fala português, fala francês, é a mesma coisa. Mas vocês querem que os vossos filhos falem português, porque a Debbie fala português. Bem, a Debbie é na escola portuguesa. Uhum. Foi importante, não foi? Oh, sempre. É importante as pessoas falarem a língua dos pais, mesmo se aprendem outra língua, o saber não ocupa lugar. Então isso é uma boa recomendação, não é? Para os pais. Saber não ocupa lugar. Sempre foi um ditado mesmo antigo. Mesmo que os meus netos gostem de falar português. E fala com eles em português. O meu mais velho compreende tudo em português. Não gosta de falar? Não gosta de falar, mas compreende tudo em português. É.
Não gosto de falar porque na escola é o francês, mas ele vai acabar por ir para a escola portuguesa também e aprender o português como deve ser. Então o senhor morre por Portugal? Será sempre eternamente português? Eternamente, até morrer. E a senhora também? Foi um gosto enorme estar convosco. Eu gostei de nós. E muita saúde. E o senhor Leonardo, cuide-se. Para nós todos, a melhor riqueza é desejar a saúde. É verdade. Olha, foi um gosto enorme. Obrigado, bem-ajam. Obrigado. Foi um gosto enorme, minha querida. Obrigada por este encontro. Muito obrigada, saudade. Foi um gosto. Ele era conhecido por sua grande sabedoria musical, sua disciplina, sua força de caráter. Todos se lembram dele como exigente. Puxava para esterilizar o melhor de nós. Queria que fôssemos sempre os melhores, não é? Foi um mestre que marcou uma geração. Em ensaios de música, ainda hoje, citamos algumas expressões que ele usava. Algumas que dizem, outras que não. E tenho o grande prazer de pegar na sua grande mestre em saber que o Sr. Leonardo é que me ensina tudo o que sei e ainda hoje em dia e continua a aprender sempre todos os dias com o Sr. Leonardo. Quando ele fala comigo sobre música, tem sempre uma lágrima nos olhos, que ele é muito apaixonado por isso. E ele ensinou a mim também e está apaixonado por isso. Portanto, é um grande honra para mim dar esta homenagem de 50 anos de aniversário da Filarmónica ao Sr. Leonardo. Muito obrigado, Sr. Leonardo. Que ela te faça feliz. Para trás fica a lembrança do cheiro a rosmaninho e dos tempos da criança passados lá no cantinho. Lá vai. Imagina o lugar mais belo do mundo. 9 ilhas nascidas no mar imenso pela força do fogo e moldadas pela habilidade única da natureza. Há décadas que temos o orgulho de sobrevoar este paraíso natural. Hoje continuamos a deslumbrar-nos com a magia que nos envolve. É esta a natureza que nos inspira a ser uma porta de entrada digna deste nosso destino de sonho. Por falar em sonho, o nosso, transportar-vos para lugares mágicos. Loco.
y aunque seas ajena, eso no me importa. Si fueras feliz, no me buscarías. Vienes por mis besos y me robas la vida. Sencillamente yo te quiero, seriamente yo te amo. Si juntamos nuestra piel, cada día más nos enamoramos.